Então, rapaziada, antes de começar esse vídeo, queria que vocês fossem dar uma moral lá para o nosso novo parceiro, Rocha. Moral para todos os parceiros, na verdade, né? Todos. Mas esse é o novo parceiro, quem não sabe dele ainda, ó. Rocha, quem não conhece. O moleque tá crescendo pra caralho no YouTube, ó. E ó, foca. Que o moleque acabou de bater 60 mil inscritos. Acabou não, né? Faz pouco tempo que bateu. Já se inscreve no canal dele, o moleque é firmeza, porque tem uma najona também. Sim, rapaziada, olha os videozinhos dele. Pá. Tem a naja também. Mas aí, rapaziada, se inscreve no canal dele lá, pra dar aquela moral pro moleque, crescer cada vez mais. É isso aí, bora pro vídeo! Thank you.
Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. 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 You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little rapaziada, agora eu vou tentar uma doideira aqui que eu tava tentando esses dias. Um grau diferente, vou tentar mandar um suicida. Lembrando, não sei mandar suicida. Tive pouca experiência, só fiquei tentando só. A bike é, sei lá, dá medo pra caralho que a bike fica muito alta e cai muito pros lados. Mas vamos tentar, vai que acerta um bãozinho nesse vídeo e rende pelo menos uma foto, vamos ver. Vou até baixar o banco, é. Vai pra trás um pouco. Macaco prego. É só vai que ele tá perdendo pro palmo.